Hey, se você está aqui, talvez esteja tentando fugir um pouco. Talvez o mundo lá fora esteja agitado demais, ou sua mente esteja zanzando feito um barquinho solto num mar de pensamentos. Seja qual for o motivo, seja bem-vindo. Hoje vamos flutuar juntos, para antes. Antes de qualquer coisa. Antes do tempo, da cor, do nome. Vamos mergulhar naquilo que existia antes de existir. Deite-se, respire fundo e prepare-se para visitar um silêncio que nunca mais voltou a ser o mesmo. Imagine, um espaço sem cima nem baixo, sem chão, sem céu. Um lugar que não é lugar, onde não havia nem escuridão, porque não havia olhos para ver, nem luz para contrastar. Só presença. Uma presença silenciosa, densa, como um suspiro preso entre dois séculos. Nesse nada absoluto, havia algo que não se mexia, não sonhava, não sentia. Um ovo. Sim, um ovo, mas não qualquer um. Um ovo cósmico, redondo como o infinito, sem casca visível, flutuando no ventre do vazio. O interior desse ovo não era como os que conhecemos hoje, cheios de clara e gema. Era uma massa confusa e espessa, onde tudo se misturava. O leve e o pesado, o quente e o frio, o claro e o escuro. Era o caos primordial, mas não aquele caos de barulho e confusão. Era um caos calmo, um caos adormecido. E dentro desse ovo havia alguém. Pangu. Não sabemos bem como ele surgiu. Não houve mãe, nem pai, nem tempestade mágica, nem beijo de deuses. Ele simplesmente foi, ou talvez sempre tenha sido. Como se o próprio universo, cansado de se ignorar, tivesse sonhado consigo mesmo. E nesse sonho nasceu Pangu. Por eras que não cabem em calendários, ele dormiu, encolhido dentro da massa cósmica como um feto infinito. Crescia devagar, como crescem as raízes sob a terra. Cada batida silenciosa do não-tempo fazia seu corpo expandir um pouco mais. Suas costas largas empurravam suavemente o teto do ovo. Seus pés buscavam o fundo, onde não havia chão. Você pode imaginar o quão profundo é um sono que antecede o próprio tempo? Pangu não sonhava com flores, nem com amores. Seu sono era denso, sem imagens, mas cheio de potência. Como uma semente que, mesmo soterrada, já sabe o formato da árvore que será. E então, algo mudou. Talvez uma vibração imperceptível. Talvez um cansaço cósmico. Talvez o próprio tédio do nada. Mas um dia, se é que já existia o dia, Pangu abriu os olhos. Ele abriu os olhos. E tudo mudou. Imagine ser a primeira coisa a ver. O que ele viu? Talvez uma penumbra densa, como neblina feita de leite e sombra. Talvez luzes tímidas, como vagalumes esquecidos entre as dobras do universo. Mas mais do que ver, ele sentiu. Sentiu que estava espremido. Que aquele espaço que o abrigara por eras agora era pequeno demais. O ovo que o formara agora o sufocava. Não por maldade, mas porque crescer é também incomodar o que te gerou. Pangu esticou os braços. Sentiu resistência. O teto do mundo, ou o fundo do caos, não importa, estava ali. Preso à sua cabeça como um lençol pesado num dia quente. Seus pés se enterravam numa densidade confusa. Era preciso espaço. Com calma. Ele empurrou. Devagar. Sem pressa. Como quem separa dois cobertores úmidos grudados entre si. Como quem abre as cortinas de uma janela que nunca existiu. E assim, com as mãos enormes e os músculos do próprio tempo, Pangu começou a separar o céu da terra. A cada gesto, o ovo gemia. Não de dor, mas de alívio. A massa indistinta começou a se mover. O que era leve subia, escorregando pelas costelas do céu recém-nascido. O que era pesado descia, buscando raízes que ainda não existiam. O céu, essa imensidão que hoje chamamos de acima, começou a se erguer. Não como um balão rápido, mas como uma inspiração lenta. Pangu o sustentava com a cabeça, com os ombros, com os pensamentos. E a terra, essa que hoje sentimos sob os pés,
Se compactava, ganhando forma, textura, promessas. Pangu crescia, a cada dia um pouco mais alto, a cada noite um pouco mais forte. E o céu subia com ele, num ritual sem testemunhas, mas com toda a solenidade de um nascimento estelar. Imagine o silêncio disso tudo, sem pássaros, sem trovões, sem sequer o som do próprio coração. Talvez o único ruído fosse o estalido suave do universo se esticando, como madeira velha num quarto vazio, como gelo rachando sob o peso de um cervo que nunca existiu. E assim, por 18.000 anos, ou por um único instante espiralado, Pangu se dedicou à sua tarefa: separar, erguer, sustentar. Ele não falava. Não havia palavras ainda. Mas se falasse, talvez dissesse algo como: agora sim, posso respirar. Não havia espelhos. Mas se houvesse, veríamos uma figura gigantesca, com cabelos feitos de nuvens pesadas, olhos que brilhavam como lanternas de tempestade e pés firmes como pilares do tempo. Ele era o primeiro trabalhador do mundo, o primeiro solitário, o primeiro que conheceu a responsabilidade sem ter sido pedido. Um atlas chinês, mas sem punição. Apenas propósito. E se hoje você consegue olhar o céu sem que ele desabe, talvez deva agradecer a ele. Agora feche os olhos. Sinta sua cama, o lençol encostando na sua pele, o ar se movendo suavemente quando você respira. Sinta a gravidade gentil que te abraça. Esse mundo que te envolve já foi um ovo, já foi um caos, já foi o corpo de um ser que nunca soube o que era dormir com sonhos. Imagine um instante que não tem começo, nem fim, um suspiro antes do tempo ser tempo. Dentro do ovo cósmico ainda não havia nome para o calor que preenchia tudo, mas ele estava lá, morno como um cobertor esquecido no sol, denso como o último gole de um sonho. E no meio desse silêncio carregado alguma coisa se mexeu. Talvez tenha sido um bocejo, ou um espreguiçar tímido do infinito, ou talvez tenha sido você, por um segundo, se lembrando de algo que nunca viveu. Era Pangu, ainda sem forma, ainda sem rosto, mas já ali, dormindo profundamente no meio da criação como um bebê feito de pedra, vento e perguntas. Seu corpo era vasto, tão vasto que você poderia caminhar por 1000 dias e ainda estaria no queixo dele. Mas ali dentro, ele era pequeno, porque tudo era pequeno. O céu, a terra, o tempo, tudo ainda estava embutido nas costuras do ovo que o continha. Ele não sabia de sua existência, como nós antes de nascer, como a música antes da primeira nota. Mas o tempo, mesmo sem relógio, tem pressa. E uma hora, até o mais eterno dos sonos começa a coçar por dentro. Algo no centro do peito de Pangu começou a pulsar, não como um coração. Corações são barulhentos demais. Era mais como um tambor abafado por séculos de sono. Pum, pum, pum. E então, sem um aviso claro, ele abriu os olhos. Não com pressa, não com medo, mas com aquela curiosidade que só tem quem nunca viu nada. A luz que ele viu não era luz como conhecemos. Era uma mistura densa de sombra e claridade, como olhar o mundo debaixo d'água. Ele piscou, e cada piscada criava formas, montanhas, neblinas, o som dos primeiros trovões. Seus olhos, grandes como galáxias recém-nascidas, sondaram o ovo que o cercava, aquela casca espessa de realidade e ilusão. Ele não sabia o que era céu, ele não sabia o que era terra, mas algo apertava, como a sensação de um lençol que gruda demais na pele numa noite quente. Pangu tentou se esticar. Um braço foi para cima, o outro também, mas em direções opostas. E nesse gesto simples, um bocejo cósmico, o ovo rangeu. A rachadura não fez barulho, mas se você estivesse lá, teria sentido. Um arrepio subindo pela espinha, mesmo sem pele, mesmo sem espinha. Pangu sentiu que havia espaço além daquilo, um além onde o ar seria menos denso, onde os pensamentos teriam mais espaço para se espalhar. Ele respirou fundo, e esse foi o primeiro suspiro do mundo. Você já ouviu esse som antes, na brisa que entra pela janela num fim de tarde, na pausa entre duas frases durante uma conversa ao pé da cama,
no ronco leve de alguém que você ama, adormecido do seu lado. Era um som leve, mas também pesado de significados. Pangu, agora desperto, sentia uma coceira crescente nos dedos, como se cada unha carregasse o impulso de criar, como se cada músculo tivesse sido feito para empurrar, levantar, sustentar. Ele não sabia o nome disso, mas hoje chamamos de desejo. Desejo de separar, desejo de ordenar, desejo de abrir os olhos e ver o mundo, mesmo que ele ainda não exista. A partir desse momento, tudo começaria a mudar, mas devagar, sem pressa, porque até o universo, quando acorda, precisa de alguns minutos antes de levantar da cama. Imagine acordar um dia e perceber que o teto está colado no seu rosto. Não metaforicamente, literalmente. Uma pressão pesada, úmida, constante. O ar te abraça como se não quisesse te soltar. E você, ainda meio sonolento, tenta se mexer. Pangu acordou assim. Seus olhos abriram com mais firmeza agora. A penumbra densa que o cercava já não era só mistério, era incômodo. O mundo ainda era pequeno demais para ele, e ele, grande demais para continuar se encolhendo. Respirou fundo. Ou tentou, porque até o ar era grosso, feito mingau. Seus braços se moveram, estalaram, com o som de raízes velhas se soltando da terra. Pangu empurrou o teto, e empurrou o chão, e tudo rangeu. A casca do ovo cósmico, aquela mistura de céu e terra grudados como roupa molhada, começou a ceder. Céu para cima, terra para baixo. Simples assim. Só que não era tão simples. A cada empurrão, o universo gritava em silêncio. Era o nascimento da gravidade, da direção, da distância. Ele suava, sim, suava. E o suor dele já era chuva. O esforço era brutal, mas calmo. Pangu não gritava, não corria, não desistia. Era uma força tranquila, como quem abre espaço em casa para uma visita inesperada. 1 metro por dia, 1 metro a mais entre céu e chão. Por 18.000 anos. 1 metro, depois outro, até que céu e terra já não se encostavam mais. Pangu crescia, e conforme crescia, sustentava tudo com o próprio corpo. A cabeça segurava o céu, os pés firmes na terra recém-nascida. Já pensou nisso? Acordar e descobrir que seu trabalho é segurar o mundo? Sem pausa, sem férias, sem nem saber o motivo. Apenas sentir que, se você parar, tudo desaba. É assim que começou a rotina do primeiro ser. Um ofício sem testemunhas, sem plateia, sem aplausos, mas absolutamente essencial. Pangu se tornou o pilar entre dois mundos, e a cada dia que passava, o universo respirava um pouco melhor. Imagine que você acorda, mas não há sol, nem cama, nem teto. Só um peso suave, constante, empurrando sua testa. Agora, imagine que, ao abrir os olhos, você percebe que está sozinho, absolutamente sozinho. Nenhuma voz, nenhuma sombra, nem mesmo um eco. Só você, o céu que você acabou de separar, e a terra que você ainda está tentando entender. Foi assim que Pangu começou sua jornada solitária. Após erguer o céu com os próprios braços, ele não descansou, não se deitou, não sorriu, apenas ficou, em pé, silencioso, firme como uma coluna invisível no centro do mundo. A tarefa era simples, mas isso não tornava menos imensa. Sustentar o céu, todos os dias, o tempo todo. Um ofício sem trégua, sem pausa, sem testemunha. Não havia sol para marcar a passagem das horas. Não havia lua para acompanhar seus pensamentos. Não havia estrelas para inspirar sonhos. Havia apenas um sentimento, o de que se ele parasse, tudo voltaria a se colapsar. O céu cairia como um pano encharcado e o mundo seria novamente só massa indistinta, caos espesso, silêncio esmagador. Pangu crescia 1 metro por dia. Era o que precisava. O céu parecia obedecer, mas com resistência, como uma tampa velha de baú que insiste em ceder. Cada centímetro era uma negociação, um gesto de insistência, um convite à distância.
Ele esticava a coluna, empurrava com os ombros, firmava os pés. Cada parte do corpo se tornava instrumento, ferramenta, ponte entre dois mundos. À sua volta, o universo ainda era um lugar vazio, mas não morto. A terra começava a se organizar. Grãos de matéria dançavam lentamente, como poeira num quarto iluminado. Ventos tímidos, nascidos da respiração de Pangu, deslizavam pela superfície. Eles ainda não tinham direção nem som, mas estavam lá, explorando, tocando as coisas pela primeira vez. E mesmo assim, Pangu não sorria, não se distraía, não olhava ao redor para ver o que tinha criado, porque seu foco estava acima, no céu pesado, no firmamento recém-nascido ainda inseguro. E assim os dias, ou o que um dia chamaríamos de dias, iam passando. Pangu crescia, e com ele crescia a distância entre o acima e o abaixo. Crescia o espaço onde, um dia, outras coisas existiriam. Rios, árvores, animais, pessoas. Mas naquele tempo, ainda era só ele. A barba de Pangu descia pelo peito como trepadeiras úmidas. Seus cabelos se alastravam pelas costas, tocando o chão como rios escuros. A pele, exposta ao vento que ele mesmo criava, ganhava textura de pedra, de floresta, de tempo. Em algumas partes, cogumelos brotavam. Em outras, brotavam líquens. E ele deixava, não por descuido, mas por respeito, como se cada pequeno ser fosse um hóspede bem-vindo em sua solidão. Não havia mais ninguém, nenhum som de passos, nenhuma folha sendo arrastada, só o leve estalo das vértebras do mundo sendo empurradas milímetro por milímetro. Às vezes, o céu cedia mais do que o esperado. Um trovão surdo estalava lá em cima, não de fúria, mas de reacomodação, como madeira velha num inverno longo, e Pangu se mantinha firme, ajustava-se, respirava fundo e continuava. Você já teve um trabalho assim? Repetitivo, solitário, invisível. Um trabalho que ninguém percebe, mas que sustenta tudo? Talvez sim, talvez não. Mas Pangu era isso. Era o trabalhador primordial, o pilar do mundo, o ser que segurava tudo, sem jamais se perguntar por quê. Ele não conversava, mas se falasse, talvez dissesse algo como: enquanto eu estiver aqui, o mundo tem chance. E voltaria ao silêncio. Havia uma calma nisso tudo, uma paz estranha, como quem aceita seu destino e faz dele uma prece. A própria solidão de Pangu virou templo. Sua presença, um ritual contínuo. Ele não andava, não viajava, mas o mundo se movia ao seu redor, lentamente, como fumaça aprendendo a ser nuvem. Na base de seus pés, minerais se formavam, rochas pequenas, depois maiores. As dobras da terra começavam a respirar. A matéria se organizava em camadas, abaixo os abismos, acima o ar rarefeito, no meio, ele. Seus olhos às vezes se fechavam, mas não era sono, era contemplação, era cansaço sem desistência. Era aquele fechar de olhos de quem escuta mais do que vê. E nesse fechar de olhos talvez ele sonhasse, não com coisas, mas com formas. Sentia a gravidade se equilibrando, sentia as correntes de ar tentando girar. O tempo ainda engatinhava, mas já deixava rastros. Numa manhã, se é que havia manhãs, ele percebeu algo novo, uma vibração, pequena, discreta, como o primeiro passo de alguém descalço num templo vazio. E por um instante, Pangu sentiu algo que não era esforço. Era esperança. Como se o mundo estivesse, enfim, começando a se autossustentar. Como se seu trabalho, até ali solitário, começasse a render frutos invisíveis. Mas ele não sorriu, não largou o céu. Apenas firmou-se ainda mais, com gentileza, como quem segura uma criança dormindo, mesmo sabendo que ela logo vai acordar. E assim foi, por milhares e milhares de anos, 1 metro por dia, um sopro por vez, a rotina do primeiro ser, um ritual sem fim, uma vigília sem plateia, mas talvez o gesto mais importante da história do universo. Durante eras incontáveis, Pangu manteve-se ali, firme, silencioso,
sagrado. Seu corpo, já imenso, era como uma montanha viva, um continente de carne e espírito. E o mundo ao redor, devagar, começava a se acostumar com a existência. O céu finalmente se estabilizara. Já não tentava mais cair. Já não precisava ser empurrado. Pangu, com seus ombros largos e sua paciência infinita, havia cumprido a tarefa. Foi então que, pela primeira vez, ele sentiu cansaço. Não um cansaço físico, mas algo mais fundo, mais brando. Como a sensação que vem depois de terminar algo importante, como quando se ajeita a última pedra de um templo e sabe que já pode ir. Seu corpo já era parte da paisagem. A barba longa se confundia com raízes e lianas. Os cabelos haviam virado cachoeiras penduradas no ar. A pele, porosa e espessa, parecia feita de rochas quentes. Ele não tinha mais pressa, nem propósito. O céu estava seguro. A terra estável. E dentro dele nascia uma paz, daquelas que só visita quem já deu tudo de si. Então, devagar, sem ruído, Pangu se deitou. O chão cedeu um pouco com gentileza, como um berço antigo que ainda guarda o formato do último bebê. E ele fechou os olhos, não com dor, não com medo, mas com a tranquilidade de quem volta ao sono depois de ter colocado o mundo em ordem. A morte de Pangu não foi um fim, foi um começo. Com o tempo, seu corpo começou a se transformar. Seus olhos imensos tornaram-se o sol e a lua, um quente e dourado para aquecer o dia, outro frio e pálido para vigiar as noites. Seu sopro virou o vento, às vezes brisa, às vezes furacão, mas sempre presente, passeando entre árvores que ainda estavam por vir. Sua voz, aquela que nunca foi ouvida, virou trovão. E seu silêncio virou os vales profundos. Seu sangue escorreu por fissuras na terra e virou rios. Alguns doces, outros salgados, todos com o gosto antigo de origem. Sua carne se espalhou e virou o solo fértil. A terra preta que um dia abrigaria raízes, sementes, abóboras, orações. Seus ossos se ergueram como montanhas, firmes, gelados, eternos, picos nevados que tocam as nuvens, mesmo sem braços. Os dentes tornaram-se pedras, e as sobrancelhas, colinas suaves onde caberia uma vila inteira. Até o suor de sua testa virou chuva, água limpa, doce, que cairia sobre campos e telhados ainda nem sonhados. E o que dizer do coração? Ah, o coração. Dizem que ele se partiu em 4 e virou as direções do mundo: norte, sul, leste, oeste, um compasso de carne e coragem. E assim, sem um túmulo, sem uma lápide. Pangu se tornou tudo. A cada passo que damos hoje, tocamos algum pedaço dele. Cada pedra que chutamos, cada vento que nos bagunça o cabelo, é ele, ainda ali, ainda presente. Morrer para Pangu foi doar-se até o fim. Foi desfazer-se com propósito. Foi florir, mesmo sendo pedra. E o mundo, esse que hoje chamamos de lar, começou a respirar com mais força. A vida começaria. As coisas pequenas surgiriam. Mas tudo isso porque um dia alguém segurou o céu por tempo suficiente. Você caminha por um campo. A grama toca seus tornozelos. O vento balança seu cabelo, gentil como mãos de alguém que te conhece desde antes de nascer. Um cheiro de terra úmida sobe devagar. E, talvez sem saber, você está pisando sobre os ossos de um deus. Não é metáfora, nem exagero. É herança. Pangu, o primeiro ser, não desapareceu. Ele se espalhou. Está em tudo. Nos cantos esquecidos de uma floresta, no sopro gelado que entra por uma fresta de madrugada, na poeira que dança num raio de sol. Nós herdamos o mundo, e com ele herdamos Pangu. Cada pedra no caminho pode ser um fragmento de seus dentes. Cada montanha distante, uma omoplata esquecida. E quando os trovões ressoam no céu, ainda é a voz dele que ecoa, baixa, profunda, eterna. Você já parou para pensar no vento? Ele chega sem ser convidado. Circula a casa, toca a cortina, sussurra no seu ouvido sem pedir permissão. Às vezes leve, às vezes feroz.
Pois bem, o vento é o sopro de Pangu, a respiração que um dia sustentou o céu e que agora sopra onde quer, como quem ainda vigia tudo o que nasceu depois. E a chuva? Ah, a chuva. Aquela que bate no telhado quando o mundo está silencioso demais. Ela também vem dele, o suor de milênios de esforço transformado em água doce. Um lembrete de que até o cansaço pode ser fértil. A terra sob seus pés, escura, rica, cheia de vida. Carne antiga, solo sagrado, alimentado não por adubo, mas por sacrifício. Cada batata que você come, cada flor que cheira, está enraizada na memória de um corpo que escolheu virar chão. Até o sal do mar. Sim, até ele. Uma lembrança do sangue derramado. O sal das lágrimas, o sal da pele, o sal das despedidas. Tudo já estava ali, mas não só os elementos. Herdamos mais do que matéria. Herdamos a ideia de esforço, a noção de que o mundo precisa ser sustentado. Herdamos a paciência, a persistência silenciosa, a coragem de segurar o que é maior que nós. Herdamos até a solidão, às vezes, aquele sentimento estranho de estar sozinho, mesmo cercado de tudo. Uma lembrança vaga da vigília de Pangu. E talvez, sem perceber, repitamos os gestos dele todos os dias. Quando cuidamos de alguém, quando ficamos acordados por amor, quando seguramos as pontas de um mundo que parece querer desabar. É isso, estamos de novo sustentando o céu. Um pedaço dele, pelo menos. Você talvez não pense nisso quando abre uma janela, quando toca o chão descalço, quando observa o vapor de uma xícara quente subindo no ar. Mas ali também está Pangu, em cada detalhe, em cada gesto. Ele não morreu para desaparecer. Morreu para se multiplicar, para estar em tudo e estar, silenciosamente, em você também. Imagine tentar equilibrar um mundo inteiro, não com as mãos, mas com o próprio corpo, a própria intenção. Foi isso que Pangu fez. E ao fazer, ensinou algo que ecoaria por milênios. Tudo precisa de equilíbrio para não se partir. Na criação, nada foi feito ao acaso. Quando Pangu empurrou o céu para cima e firmou a terra embaixo, ele não apenas separou, ele harmonizou, criou espaço, mas também tensão. E dentro dessa tensão, nasceu o Yin e o Yang. Dois lados, não opostos, complementares, como noite e dia, como frio e calor, como silêncio e som. Um não existe sem o outro, e juntos eles sustentam tudo o que respira, cresce e se transforma. O Yang é o sol quente, o impulso que move, a ação que inicia. É o raio que corta o céu, o fogo que cozinha, a energia que constrói. O Yin é a sombra fresca, o abrigo que acolhe, o silêncio que escuta. É o barro que molda o pote, a noite que embala o sono, a pausa entre as batidas. Pangu, sem saber, viveu entre os dois. Em cada gesto, um equilíbrio. Em cada esforço, uma compensação. E quando morreu, deixou essa dança como herança invisível, um mapa sem palavras, uma bússola que aponta para o meio. Até hoje, seguimos esse ritmo, mesmo sem perceber. Quando dizemos que precisamos de descanso, estamos ouvindo o Yin. Quando sentimos vontade de criar, é o Yang chamando. Quando ficamos em silêncio para ouvir alguém, Yin. Quando tomamos uma decisão corajosa, Yang. O mundo não é feito só de força, nem só de espera. É feito de ambos, em camadas, em ciclos. Você já notou como o dia dá lugar à noite sem brigar com ela? Como o inverno prepara o terreno para a primavera sem competir? É isso. O segredo não está em dominar, mas em ceder e retomar. Em saber a hora de insistir e a hora de recuar. Esse equilíbrio não é só externo. Ele vive dentro de nós. Há um Pangu em cada um, sustentando o que nos forma, empurrando o caos com a testa, dia após dia, tentando crescer 1 metro por vez, mesmo quando o céu parece pesado demais. E talvez seja por isso que, às vezes, tudo parece frágil, porque estamos constantemente dançando sobre uma linha fina. Mas foi assim que o mundo começou, e é assim que ele continua. Se hoje há beleza, é porque há contraste.
Se há paz, é porque há movimento. Yin e Yang. Sombra e luz. Pangu nos deu isso sem dizer nada, apenas existindo. E agora, cabe a nós não quebrar o que ele equilibrou com o próprio corpo. Pangu não viveu por glória, nem por aplauso. Ele não construiu palácios, não escreveu livros, não teve filhos. Teve uma missão: segurar, separar, criar espaço e depois descansar, não com tristeza, mas com leveza, como quem cumpre algo que era maior do que si. E ao morrer ele não partiu. Ele virou tudo: o sol, a lua, as montanhas, os ventos que sopram quando você menos espera. Dormir agora é quase um reencontro com ele, com você mesmo, com a ideia de que até o mais duro dos esforços termina em repouso, que até o cansaço mais ancestral se dissolve no colo do tempo. Pangu dorme dentro do céu, e o céu te cobre agora. Pangu se fez chão, e o chão te sustenta agora. Você está envolto naquilo que ele deixou, em tudo o que cresceu de seu corpo, de seu silêncio, de seu gesto, e talvez, ao adormecer hoje, você leve com você um pouco disso. A certeza de que tudo começa no escuro, que do caos pode vir ordem, e que o mundo mesmo imenso foi feito com paciência, constância e amor. Sim, amor. Porque só o amor faz alguém permanecer firme por 18.000 anos, para que, um dia, você pudesse existir. Então, boa noite, durma bem, e se sonhar, que seja com o céu bem acima, firme e silencioso como no primeiro dia, e com o mundo macio sob o corpo, acolhedor, como o último suspiro de um gigante que só queria que tudo ficasse bem.